No RaxxP do mês de setembro, abordamos dois temas. Em primeiro, as eleições americanas e possíveis impactos em ativos brasileiros. Em segundo, os efeitos de uma possível alta de juros nas próximas reuniões do Banco Central do Brasil. Antes de eu continuar esse vídeo, não esqueça de dar seu like e também se inscrever no canal para não perder os nossos conteúdos. Sobre as eleições americanas, olhamos para ciclos passados em termos de retorno da bolsa, volatilidade e também correlação entre o mercado brasileiro e o mercado americano. E a conclusão que a gente chegou, na realidade, a gente já esperava, que não há uma relação muito forte entre o desempenho dos ativos brasileiros com as eleições nos Estados Unidos. Na realidade, há diversos outros fatores, além de políticos, que influenciaram bastante no desempenho dos ativos, como a própria grande crise financeira em 2008 e a pandemia de 2020. Sobre o ciclo de juros do Brasil, vários economistas do mercado, inclusive o nosso time de macro, já discute que a taxa Selic poderá ser elevada na próxima reunião do Copom em setembro. Então, no relatório do RaxxP, a gente analisa isso em dois ângulos. Primeiro, o fluxo do capital estrangeiro e possíveis impactos no fluxo de investidores domésticos. Quando a gente olha historicamente para fluxos de estrangeiros, a gente vê que ele tem uma correlação muito forte com fluxos para mercados emergentes, sinalizando que o cenário macro global acaba tendo maior influência nesses fluxos de capital estrangeiro para o Brasil. Já o fluxo do investidor doméstico pode ser mais impactado. A gente já começou a ver uma saída do investidor pessoa física da bolsa no mês de agosto. A gente também fez uma análise de como setores diferentes da bolsa se comportam em ciclos de juros no Brasil e em ciclos de aperto monetário, setores como bancos, petróleo e gás e elétricas e saneamento tendem a superar o Ibovespa historicamente. Para os próximos 12 meses, a gente estima o valor justo do Ibovespa em 155 mil pontos. E nesse mês, a gente fez algumas alterações nas nossas carteiras recomendadas de renda variável, mas de forma geral, mantemos o posicionamento ainda defensivo. Estratégia que tem funcionado muito bem, já que todas as carteiras têm superado o índice Ibovespa ao longo dos últimos meses. Para ver o relatório completo e conferir todas as trocas que a gente fez nas carteiras recomendadas, é só acessar o link da descrição.